Olá a todos automotivados por carros, estamos aqui com mais um vídeo e hoje nós vamos estar falando do Peugeot 208, este aqui é ano 2021, nós vamos estar falando da caixa difusível que fica logo aqui abaixo do volante assim como todas as outras, ou da maioria deles, ok? Se você tem interesse em vídeos assim, fique conosco e até daqui a pouco no Automotivado por Carros. Aqui então é a tampa, fica abaixo do volante, bem fácil de tirar, só puxar, puxamos, vamos dar uma olhada na caixa de fusível. Olha que complicação essa caixa de fusível, é uma bagunça realmente. é O que, que eu vou estar tá fazendo aqui? Eu vou estar tá simplificando isso aqui para a gente poder fazer fusível por fusível, como a gente sempre faz aqui no Automotivado por Carros, porque não dá, assim vai se perder vai ficar complicado e aí se a gente pega o fusível errado, muda tudo o nosso trabalho. Aí você se estressa e não dá aquele like pro canal, OK? Eu vou dar uma geral aqui e vou facilitar a visualização dessa caixa de fusível. OK? Fica conosco e nós já vamos começar. Inclusive, vou falar desse fusível ali no centro ali, ó. O SH, o chant, tá bom? Fica conosco aí e você vai gostar desse vídeo de hoje. Sem enrolação, vamos para a nossa caixa de fusível. Fusível 1, 10 amperes, contator de embreagem e direção elétrica. Fusível 2, não utilizado. Fusível 3, 5 amperes, carregador sem fios e bip sistema mãos livres. Fusível 4, 15 amperes, buzina. Fusível 5 e 6, 20 amperes, lava vidros dianteiro e traseiro. Fusível 7, 10 amperes, não utilizado. Fusível 8, 20 amperes, limpador traseiro. Fusível 9, não utilizado. Fusível 10 e 11, 30 amperes, trava das portas. Fusível 12, 7,5 amperes, tomada diagnóstico. Fusível 13, 10 amperes, barra de botões centrais. Climatização e indicador de marcha de caixa automática. Fusível 14, 5 amperes, não utilizado. Fusível 15, 5 amperes, faróis de LED. Fusível 16, 3 amperes, não utilizado. Fusível 17, 5 amperes, painel de instrumentos. Fusível 18, não utilizado. Fusível 19, 3 amperes, comando de seta e comando no volante. Fusível 20, não utilizado. Fusível 21, 3 amperes. Botão start-stop e anti-roubo. Fusível 22, também 3 amperes. Sensor de chuva e luminosidade. Câmera multifunção do para-brisas. Fusível 23, 5 amperes. Contactor de freio. Fusível 24, 5 amperes. Ajuda, estacionamento e câmera de ré. Fusível 25, 5 amperes. Airbag. Fusível 26, 3 amperes. Sensor ângulo volante. Fusível 27 5 amperes não utilizado. Fusível 28 5 amperes módulo de acesso e partida mãos livres. Fusível 29 20 amperes rádio ou central multimídia. Fusível 30A e 30B não utilizado. Fusível 31 15 amperes tomada 12 volts dianteira. Fusível 32 15 amperes não utilizado. Fusível 33, 5 amperes, alavanca caixa automática. Fusível 34, 5 amperes, tomada USB de carga e comando, retrovisores externos. Fusível 35, 5 amperes, motor de correção da altura dos faróis, LED e tomada diagnóstico. E fusível 36, também 5 amperes, leitor de mapas dianteiro. Essa então é a nossa caixa de fusível, compartimento interno que fica abaixo do volante. Você pode se perguntar como é esse fusível aí que nós não falamos nada sobre ele, o FS1, também conhecido como ponte chante. Ele vem do fabricante em uma posição que é a cliente, mas também pode ser usada na posição parking. Então ele possui duas posições, também conhecido como eco, modo eco. Então muito cuidado ao movimentá-lo, pois o carro, mesmo com a chave desligada ele nunca desliga. então se ele não estiver no modo eco, com certeza descarregará a sua bateria. Quando passamos para a posição esquerda, que é parque, quando vai levar para diagnóstico reparos, então a concessionária que não coloca isso nem no manual, ela então muda para o lado esquerdo, ok? Vamos agora para a caixa de fusível Peugeot 208 ano 2021, compartimento motor. Ao lado da bateria, fusível 1, 40 amperes, ventilação, ar condicionado. Fusível 2, 50 amperes, ESP. Fusível 3, 80 amperes, aquecimento combustível motores flex, F4, 30 amperes, ESP. Fusível 5, 70 amperes, alimentação Caixa de fusível habitáculo, a BSI que nós acabamos de ver. F6, fusível 6, 60 Amperes, eletroventilador. Fusível 7, 70 Amperes. Alimentação, caixa de fusível habitáculo. BSI, a mesma caixa. Fusível 8, 15 Amperes, calculador motor e bomba de combustível. Fusível 9, 15 Amperes, calculador motor. Fusível 10, 15 Amperes. Calculador motor. Fusível 11 20 Amperes. Calculador motor. Fusível 12, 5 Amperes não utilizado. Fusível 14, 5 Amperes, sensor de carga de bateria. Fusível 15 10 Amperes não utilizado. Fusível 16, 10 Amperes sirene do alarme. Fusível 18 10 Amperes farol alto direito. Fusível 19, 10 Amperes farol alto esquerdo. Fusível 20. 30 amperes, calculador motor. Fusível 21, 30 amperes, motor de partida. Fusível 22, 15 amperes, câmbio automático. Fusível 23, 40 amperes, desembaçador traseiro. Fusível 24, 40 amperes, vidros elétricos traseiros. Fusível 25, 40 amperes, vidros elétricos dianteiros. Fusível 26, 20 amperes, não utilizado. Fusível 27, 25 Amperes, alimentação, caixa de fusível habitáculo, BSI. Fusível 28, bomba de vácuo, sistema de frenagem. Fusível 29, 40 Amperes, limpador do para-brisa. Fusível 30, 80 Amperes, não utilizado. Fusível 31, também não utilizado. Fusível 32, 80 Amperes, direção elétrica. Portanto, está aqui os 36 fusíveis da caixa interna, os 32 fusíveis da caixa compartimento do motor e também o fusível FS1. O automotivado por carros vai ficando por aqui com este vídeo, caixa de fusível Peugeot 208 ano 2021. Espero que estas informações tenham sido valiosas e úteis para cada um de vocês. Se você é inscrito, muito obrigado. Se você não é, se inscreva. Não saia sem deixar o seu like. Até a próxima.